É isso aí, estamos chegando com o nosso programa Encontro de Sábado. Seja muito bem-vindo, sabadão, tá aí, né? Esse rico solzinho hoje, 15 de julho de 2023. E eu te convido, né, a dar volume no seu radinho, participar com a gente, pedir música, parabenizar, dar um alô para aquele alguém que está longe, pode sintonizar aqui no Rádio Cultura que seu recado vai chegar, com certeza. Você pode nos assistir pelo Facebook, você pode nos ouvir pelo aplicativo da Rádio Cultura pela internet, você pode nos ouvir pelo prefixo 1030. Então, são muitas as formas de você se comunicar aqui com a gente, né? Chegando o nosso programa Encontro de Sábado, vamos com a nossa mensagem do dia de hoje. A nossa mensagem do dia de hoje se refere ao dia do colono motorista, que é agora dia 25 de julho. Então, a nossa mensagem vai para eles, né? Que o mês é deles e as mensagens de parabéns, né, de gratidão a eles, né, são poucas, né? Que a gente deve muito a eles. Parabéns ao colono motorista, 25 de julho, dia de homenagear os que cultivam a terra e se dedicam a produzir boa parte dos alimentos que consumimos. Parabéns ao motorista que cruza o Brasil de norte a sul, transportando, além de produtos, muitos sonhos e riquezas. Parabéns nessas, né, duas valorosas classes, que é o colono e o motorista, agora dia 25 de julho, né? Parabenizar a todos também, nossos patrocinadores do programa Encontro de Sábado, homenageiam, né, e agradecem muito aos colonos e aos motoristas. Essa é a nossa mensagem do dia de hoje, 15 de julho. Então, vamos começar agradecendo a eles, né, os nossos patrocinadores do programa Encontro de Sábado. Panifícia Espigão, Birotes e Madri, na rua General Osório, número 599, no centro de Canguçu. Seu horário de atendimento de segunda a sábado, das 8 horas ao meio-dia, e à tarde, das 2 horas às 19. Telefone 3252-1387 e o WhatsApp, que é o 984-320062. Panifícia Espigão, Birotes e Madri possui estacionamento próprio. Restaurante Cantinho Caseiro, vai estar de aniversário agora em agosto, em 2 anos de Restaurante Cantinho Caseiro. Vai ser um mês repleto de brinde, repleto de sorteio aqui para os nossos ouvintes, hein? Se preparem, vamos organizar aqui uns sorteios bem legais do Restaurante Cantinho Caseiro. Porque nosso patrocinador merece, né? Na rua Teófilo Conrado de Matos, esquina da Sinaleira, atendimento diariamente a partir das 11 horas da manhã, de segunda a sábado, possui tele entrega. Telefone 984-63-1640. Ruralnet Telecom é uma empresa especializada em internet rural. Ela é somente para a zona rural. Você pode contratar o serviço da Ruralnet junto ali à Eletrônica Triângulo. Pode ligar também no 3252-4098 ou através da central de atendimento da Ruralnet, que é o 3199-8932. Psicóloga Emília Borges, está localizada na Avenida Exército Nacional, número 199, ali ao ladinho da Unaic, com atendimento, inclusive, aos sábados. Telefone e WhatsApp é o 984-06-8275. Bacatela Materiais de Construção, tudo para sua construção ou reforma. Hoje até às 11 horas e 30 minutos. Na Manuel Pompilho da Fonseca, número 250. Telefone 3252-3461. Também entrega o seu material aí na sua casa. Associação Educacional e Cultural Canguçuense. Seu endereço na rua Bernardino de Silva Mota, número 81, na entrada da cidade. A uma quadra do Trevo você encontra a associação. Telefone fixo 3252-1950. Também tem um WhatsApp, que é o 984-26-3886 e 984-49-0740. Banda Estrela do Som, muito mais alegria, muito mais música boa para o seu evento. Contrate a Banda Estrela do Som, ali na Colônia Rincão da Cruz, 8º de Pelotas. Telefone 984-3121-46 com Maldonado ou 984-08-4836 com o Vavá.
Doçuras da Gi é o doce que adoça a sua vida. Doçuras da Gi, ali na Rua General Osório, em frente à lotérica. Telefone 1303. O endereço é 1303. Telefone para contato, se você quer encomendar seus docinhos para festa. Procure a Gi também ali no WhatsApp, que é o 999-430041. Faça uma visita ali, Doçuras da Gi. Lessa Rações e Acessórios, na Corrada Nani Bento, número 95, no bairro Triângulo. Telefone 984-399902 e 984-122180. Tudo em ração e acessórios para o seu pet. Consultório de Fisioterapia e Estúdio de Pilates, Tamires Mota. Localizada na Rua Maria Conceição Monteiro Bento, número 22. Descendo ali ao lado do consultório da doutora Jandira. Telefone 984-16-2289. Costilha dos Campos, Restaurante e Café Colonial. Tudo artesanal. O dia, né, da inauguração é no dia 29 de julho. E a gente vai estar mostrando tudo para você. Seu endereço é a 3 km do posto de gasolina Betim. Na rótulazinha de terra ali, próxima à pista de velocross do seu Zé. É ali. Você vai encontrar Costilha dos Campos, Restaurante Café Colonial, tudo artesanal. É dia 29 de julho, a inauguração. Um lugar maravilhoso, um espaço lindo para você descansar e relaxar. Telefone 999-87-59-52. Agradecer muito aos nossos patrocinadores e também aos ouvintes que podem participar com a gente no WhatsApp 997-03-3542 e também aqui pela nossa live. Tânia Enhert, bom dia, Tânia. Muito obrigada, abençoado dia para você também. A Loraci Manque, a Leia Rocha, bom dia, Leia. Muito obrigada pela companhia aqui do pessoal no Facebook. Muito obrigada mesmo. E hoje... também a Marlene Ferreira, bom dia, Marlene. Muito obrigada pela tua companhia, sempre com o radinho ligado na cultura, né? A nossa convidada de hoje vai ser a Ludmila Menezes, né? A Lud, da Pet Shop. Ela vai falar aqui cuidados que nós devemos ter com nossos pets agora no inverno, né? Isso aí, a Lud vai contar aqui pra gente sobre a alimentação dos bichinhos, sobre os banhos, as tosas, se pode fazer tosa no inverno também ou não, cuidado que a gente tem que ter com nossos pets. A Lud, logo mais 11 horas da manhã, tá aqui conversando com a gente. E nós temos um recadinho do nosso patrocinador, que é o Rudinei Borges. Fonsequinha, se tiver como a gente colocar no ar por esse... Vamos ouvir, então, o recadinho do Rudinei Borges. Bom dia. Bom dia, Aline Dallenberg. Bom dia, Geraldo. Bom dia, pessoal da rádio Fonsequinha e o pessoal que trabalha aí na cultura. E bom dia aos teus ouvintes do programa Encontros. Aline, hoje venho participar do teu programa, comunicando a toda a comunidade camisuense que a nossa conferência da assistência social, que seria realizada semana passada, teve que ser transmitido em virtude do mau tempo que se assolou aqui no nosso município e na região, inclusive com bastante danos na nossa região. Então foi transferido, foi cancelada naquela data a nossa conferência municipal da assistência social, e a mesma se realizará agora na próxima quinta-feira, dia 20 de julho. Então esperamos todos aqueles que se inscreveram e todas as pessoas que fazem parte da assistência social, usuários, convidados, escolas, alunos, professores, afinal toda a comunidade faz parte de nosso município. E a Conferência Municipal de Assistência Social é um local ideal para que possamos falar sobre as nossas questões, os nossos problemas, aonde é decidido as políticas públicas da assistência social para os próximos anos. Então esperamos todos dia 20 de julho, agora na próxima quinta-feira. Será a conferência, inicia às 8 horas da manhã e termina às 16 horas. Temos almoço na conferência, vai ter almoço para aquelas pessoas que participarem, por isso pedimos a todos que se inscrevam na conferência, tá?
Queremos também lembrar que encontra-se em processo de andamento a questão da eleição dos conselheiros tutelares para os próximos 4 anos. E os conselheiros já estão em campanha, já é época de campanha eleitoral, e agora terça-feira. Terça-feira terá na Câmara de Vereadores, às 18 horas, a apresentação dos conselheiros, que eles falarão sobre sua plataforma, do que eles pretendem, durante o seu tempo de trabalho, realizar no Conselho Tutelar. Então, fica o convite para esses dois eventos. Um grande abraço, Aline, parabéns mais uma vez pelo teu programa e um grande abraço para toda a equipe Cultura e os teus ouvintes. Muito obrigada aí, Rudinei Borges, nosso patrocinador, dando esse recadinho, então. Pessoal, agora dia 18, né? Dia 18, às 6 horas da tarde, né? Tem ele na Câmara, então, né? A gente vai ouvir os conselheiros, o pessoal que são candidatos ao Conselho Tutelar. E dia 20, a partir das 8 horas da manhã, tem também, né, essa palestra muito importante aí do Rudinei Borges. Muito obrigada, Rudinei, pelo convite aqui para os nossos ouvintes. Também aqui, ó, bom dia para Cíntia Ferreira, da Coxilha dos Amaral. Sol para todos nós. Bom dia, Cíntia. Aonde mais aí o solzinho apareceu? Acho que tá geral esse solzinho, né? Tá uma maravilha, né? Para a gente dar aquele trato na casa, abrir a casa para ventilar, né? Lavar a roupa. Que menina, né? A roupa acumulou, né? Acumulou e muito, né? Bom dia a Patrícia Link Ortiz. Quero ver, Patrícia, o que tu tá fazendo hoje, hein? Tu tá de folga ou tá trabalhando, Patrícia? De folga, mal dizer, né? Que em casa a gente não tem folga nunca, né, Patrícia? A gente só não tá no local de trabalho, né? Mas em casa a folga é nunca, né? Tem que se virar. Um bom dia pra ti, Patrícia. Muito obrigada por estar nos assistindo. Lembramos que hoje, né, dia 15 de julho, tem Mocotó no Posto Branco. E a animação e a dança tá por conta da banda Estrela do Som. Alô, pessoal da banda Estrela do Som aí. O Armindo, o Wagner, o Wanderson, o Maicon, o Lucas, o Girley, o Márcio, também o João, Lucas e o André, que é o técnico de som aí que compõe, né, essa família, banda Estrela do Som. Um abraço grande para vocês, muito obrigada pela parceria aqui no programa Encontro de Sábado. Então, hoje tem Mocotó no Posto Branco e animação da banda Estrela do Som. Um bom dia para vocês, muito obrigada pela companhia. Pessoal aqui do WhatsApp, 997-03-3542. Não dá para lavar roupa, temos sem luz. O pessoal aí da Coxilha dos Campos estão sem luz. Cíntia, me manda o número, né, da UC, aquele número do quadrinho amarelo, que eu vou tentar entrar em contato aqui com a CE para ver o porquê que vocês ainda não têm luz, ou faltou agora a luz, né? Estão sem luz lá. Que sacanagem, né? Desde quarta-feira, o Fonseca me conta aqui que estão sem luz lá, né? Que barbaridade, né? Hoje podia aproveitar para lavar as roupas, né? Podia aproveitar. Não é fácil. Vamos com música na sequência. Tem muito recadinho dos patrocinadores. Sou foda, na cama te esculacho, na sala ou no quarto, num beco ou no carro. Eu sou sinistro, melhor que seu marido, esculacho seu amigo. Na cama sou perito, avassalador, um cara interessante, esculacho seu amante, até o seu picante. Mas não se esqueça que eu sou vagabundo, depois que a putaria começou a rolar no mundo. Pra te enlouquecer, pra te enlouquecer, todas que provaram não conseguem esquecer. Pra te enlouquecer, pra te enlouquecer, todas que provaram não conseguem esquecer. É o Carlos e Jade dando sequência no pente, ao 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 pente. É o Carlos e Jade dando a sequência do pente. Traição é traição, romance é romance, amor é amor e um lance é um lance.
fofoca, pra cama de esculacho, na sala ou no quarto, num beco ou no carro. Eu sou sinistro, melhor que seu marido, esculacho seu amigo, na cama sou perito, avassalador, um cara interessante, esculacho seu amante, até o seu ficante. Mas não se esqueça que eu sou vagabundo, depois que a putaria começou a rolar no mundo. Pra te enlouquecer, pra te enlouquecer, todas, todas que provaram não conseguem esquecer. Pra te enlouquecer, pra te enlouquecer, todas, todas que provaram não conseguem esquecer. Traição é traição, romance é romance, amor é amor e um lance é um lance. Traição é traição, romance é romance, amor é amor e um lance é um lance. Cultura. Cultura. Macro Atacado Krolov informa a hora certa. 10:39. As melhores ofertas para o fim de semana estão no Krolov. Arroz Rosbon, 5 quilos, R$13,99. Nescau, 370 gramas, R$6,49. Lava-roupa em pó, gota limpa, 1,6 quilos, R$5,99. Papel higiênico Bob Leve 12, pague 11, R$9,98. Costela Janela, Zimmer, quilo, R$19,99. Sobre paleta, patinho ou filezinho suíno, Alibem, quilo, R$12,99. Coca-Cola, 2 litros e meio, R$7,68. Proibida por malte latão, R$2,39. Beba com moderação. Krolov, sempre fazendo parte da sua vida. Festival da Pizza, Supermercado Eling do bairro Isabel. Todos os sabores por apenas R$9,99. É isso mesmo, é o Festival da Pizza do Supermercado Eling do bairro Isabel. Neste final de semana, todos os sabores por apenas R$9,99. Venha e aproveite. É o Festival da Pizza do Supermercado Eling do bairro Isabel. Mais do que vender casas e propriedades, são 45 anos realizando seus sonhos. Pioneiro na região, Jaques Oliveira dispõe de imóveis urbanos e rurais. São quase 5 décadas de prestação de serviços na região sul, trabalhando com dedicação, confiança e seriedade. Quem compra casa, terreno, apartamento ou terra, não erra. Jaques Oliveira Imóveis, Cresci 4891. Acesse jaquesoliveiraimóveis.com.br ou ligue 3252-1578 em Canguçu, 3025-4444 em Pelotas ou 3257-3268 em Piratini. Sua empresa não está atingindo as metas em vendas? Saiba que o rádio é um dos meios de comunicação mais utilizados, possuindo um significativo número de ouvintes. Aumente o faturamento da sua empresa anunciando aqui. A Cultura é a rádio preferida dos canguçuenses. Entre em contato com o nosso departamento comercial agora mesmo. Ligue 3252-1144. Quem anuncia, vende mais. Bacatela Materiais de Construção, na Manuel Pompilho da Fonseca, número 250. Telefone 3252-3461. Lessa Rações e Acessórios, na Conrado Hernani Bento, número 95, no bairro Triângulo. Telefones 984-399902 e 984-1221-80. Coxilha, restaurante e café colonial. Almoço e café, tudo artesanal. Da Coxilha é a sua melhor opção. Vem, chega pra cá, vem, não perde tempo não. Em vez de você ficar aí procurando, vem pro Da Coxilha. Vem com
conferir, vem conferir. Toda a qualidade você tem aqui. Chega pra cá, chega pra cá. Nosso atendimento vai te conquistar. Da Coxilha, restaurante e café colonial. Não servimos apenas refeições, mas emoções. Almoço, café colonial, tudo artesanal. Na Coxilha dos Campos, primeiro distrito de Canguçu, a 3 quilômetros da BR-392. Contato 539-9987-5952. Da Coxilha, restaurante e café colonial. Panifícia Espigão, Birotes e Madri, na rua General Osório, número 599, centro de Canguçu, conta com estacionamento próprio. Horário de atendimento de segunda a sábado, das 8 horas ao meio-dia e à tarde, das 2 horas às 19. Telefones 3252-1387 e WhatsApp 984-320062. Você já conhece o TK Composto? TK Composto, fórmula homeopática exclusiva das farmácias associadas, que tem como função prevenir e tratar os sintomas gripais, como coriza, congestão nasal e dores no corpo, diminuindo o tempo da ação do vírus e aumentando a resistência do organismo. Procure TK Composto em uma das lojas das farmácias associadas e não deixe a gripe pegar você. Previna-se. Encontro de sábado. Apresentação: Aline Danenberg. Aí, estamos de volta nesse lindo sábado de sol, agora 10 horas e 44 minutinhos. Recadinho para você aí que gosta de comida caseira de verdade, é no restaurante Cantinho Caseiro. Também tem teleentrega, você pode ficar no conforto da sua casa e receber a comida aí quentinha para você saborear a partir das 11 horas da manhã. Restaurante Cantinho Caseiro, comida caseira de verdade, lindas e deliciosas sobremesas, também um buffet grande, buffet de pratos quentes, buffet de salada para você, saladas variadas ali no restaurante Cantinho Caseiro. Venha visitar ou pode pedir sua comida aí na sua casa, telefone 984-63-1640. Ali na rua Teófilo Conrado de Matos, número 13, próxima à Sinaleira. E agora, né, Cantinho Caseiro, né, vai estar de aniversário, agora dia 13 de agosto. 13 de agosto, restaurante Cantinho Caseiro completa 2 anos, dia 13 de agosto. Mês de agosto, vão ter muito sorteio aqui do restaurante Cantinho Caseiro, hein? Podem ficar preparados, nossos ouvintes que gostam de sorteio, é agora, hein? Agora, mês de agosto, muito sorteio aí do restaurante Cantinho Caseiro. Pessoal da RuralNet, um abraço grande para o Diegão, toda a sua equipe de funcionários que fazem essa empresa maravilhosa, empresa comprometida com o cliente, que é a RuralNet, empresa especializada em internet rural. Você que tem sua propriedade rural, você pode contratar o serviço da RuralNet, que não vai te abandonar, viu? RuralNet funciona o mês todo com a mesma velocidade. Pode confiar na RuralNet, contratar o serviço dele junto à Eletrônica Triângulo. E a Panifício Espigão, Birautz e Madri, na rua General Osório, número 509, tem o seguinte: semana de homenagem ao colono e motorista. Durante toda a semana, do dia 24 de julho ao dia 29, teremos cada dia uma promoção diferente. Dia 24 é o Festival da Cuca, com descontos e linguiça assada. Dia 26, promoção do biscoito, apenas R$ 3,99 a unidade. Dia 27, promoção do pão, a R$ 7,90 o quilo, inclusive o famoso, o delicioso, o melhor, pão de sanduíche.
Dia 28, buffet de cachorro-quente, cachorro-quente campeiro com linguiça. A unidade é apenas R$ 11,50. Dia 29, promoção da pizza semi-pronta. A pizza média é R$ 29,90 e a grande a R$ 39,90. É a Panifício Espigão, aí homenageando o colono e motorista essa semana de homenagem, com muito desconto, com muita coisa boa a partir aí do dia 24. Então, não perca, viu? Não perca ali na Panifício Espigão. Recadinho para você. Ó, e o Fonseca tá se deliciando aí com o biscoito da Panifício Espigão, hein? É, o Fonsequinha tá aproveitando aí, fazendo um lanchezinho, né? Recadinho da psicóloga Emília Borges. Cada pessoa é um mundo. Cuide da saúde mental, da sua família e também e tenha melhor qualidade de vida. Recadinho da psicóloga Emília Borges, que está localizada ali na Exército Nacional, ao lado da Unike, ali logo abaixo, fácil de você localizar. A Emília é super acessível com os horários de atendimento. Você pode entrar em contato com ela no 984-06-82-75. Psicóloga Emília Borges tem convênio com a Provida, Santo Antônio Assistencial, Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Canguçu e o Sinca também. Você encontra esses descontos, aí, esses convênios, né, com essas clínicas. A psicóloga Emília Borges. Agende a sua consulta no 984-06-82-75. Você que precisa construir ou reformar, você já sabe aonde ir, né? Bacatela Materiais de Construção, claro que sim. Lá você encontra tudo para sua reforma, tudo para sua obra, desde o comecinho, desde o alicerce da sua obra, você encontra Bacatela Materiais de Construção. Com atendimento de segunda a sexta, das 8h15 às 11h30. À tarde, das 13h15 às 18h. Sabadão, hoje, começou às 8h e encerra às 11h30. E o melhor disso tudo, você recebe a mercadoria que você comprou aí na sua casa. Comprou o cimento, comprou o porcelanato, comprou o piso cerâmico, comprou o vaso, comprou a janela, comprou tudo que você precisou. Bacatela Materiais de Construção entrega aí na sua porta. Pode chamar o pessoal no 3252-3461 ou faça uma visita na Manuel Pompilho da Fonseca, número 250. Pensou em construir? Pensou em reformar? Bacatela Materiais de Construção. Pessoal aqui do Facebook, a Jerusa Cardoso. Bom dia, querida Jerusa. Bom dia para ti. Muito obrigada pela companhia. Também a Neiva Roots. Bom dia, Neiva, tudo bem contigo? Muito obrigada por estar nos assistindo. A Eliane Schelin, bom dia, Eliane. Também a Celane, do Mercado Realeza, conseguiu um tempinho para nos assistir aqui também. Muito obrigada, Celane, um bom dia para ti. O pessoal aí do Mercado Realeza está sempre com o radinho a todo volume aí na cultura. Bom dia, Celane, muito obrigada pela companhia. Recadinho para vocês de Lessa Rações e Acessórios, uma empresa com atendimento familiar. Você encontra tudo que você precisa para o seu pet. Desde o remedinho aí, aqueles vermífugos, remedinho para verme, você encontra para cães e gatos. Você encontra o brinquedinho para entreter seu bichinho. Você encontra agora as roupinhas para o seu cachorrinho, sua cachorrinha. Diversos modelos, super quentinhas e bonitinhas. Muito bonitinhas, coleirinhas para passear. Você encontra ali em Lessa Rações e Acessórios. Caminhas, as toquinhas, tudo isso você encontra ali em um só lugar. Tudo para o seu pet. E a ração, você pode escolher comprar do pacote fechado, como você pode comprar a granel. Você quer trocar o sabor da ração, ver se seu bichinho vai se adaptar? Você encontra ali em Lessa Rações várias marcas de ração. Também, inclusive, tem para gatos e cães castrados. Ali você encontra em Lessa Rações e Acessórios. Também tem quirela, farelo de arroz. Também tem ração para o coelho, para o pássaro, para o pintinho, para a galinha, né? Para a postura, você encontra ali também. Rações para cães a partir de R$ 5,50 o quilo e para gatos a R$ 8,90 o quilo.
tudo ali para o seu pet também. Quem tem uma hortinha em casa, hein, tem lindas mudinhas ali, hein, bem viçosas, prontinhas para levar para a terra. Você que gosta de flor, tem lindas, lindas flores ali em Lessa Rações. Seu horário de atendimento de segunda a sexta, das 8h30 ao meio-dia. À tarde, das 13h30 às 18h. Sábado, hoje, das 8h30 ao meio-dia. E à tarde, das 14h às 18h. Feriados, das 8h30 ao meio-dia. Você encontra Lessa Rações e Acessórios. Telefones 984-39-9902 e 984-12-21-80. Lessa Rações e Acessórios. Pessoal participando com a gente, o Selomar, bom dia, Selomar. A Marisa Souza, no Capão do Leão, bom dia, o pessoal do Capão do Leão. A Neiva Dutra Oliveira, muito obrigada pela companhia. Elaine Bartz, aí da Eletrônica Triângulo, bom dia, Elaine, bom trabalho para ti. Bom sabadão, nesse rico solzinho. Fonseca, vamos com música, depois tem mais recadinho dos patrocinadores. Agora vocês vão ouvir a história das namoradas. Vocês vão se borrar de rir. A primeira namorada quase que me convenceu. A primeira namorada quase que me convenceu. Nós ia pras camperiadas, mas esta pra mim não deu. Briguei com ela porque era mais grossa que eu. Nós ia pras camperiadas, mas esta pra mim não deu. Briguei com ela porque era mais grossa que eu. E que grossura, que nem pescoço com cachumba. E só não era mais por falta de espaço. A segunda namorada por mim era quase louca. A segunda namorada por mim era quase louca. Me arrependi por brigar, pois eu fui cabeça oca. Briguei com ela porque não deixou beijar na boca. Me arrependi por brigar, pois eu fui cabeça oca. Briguei com ela porque não deixou beijar na boca. Ela sabia, é ali que mora o perigo. Daí ela fechava a boca e ficava Papai não quer, mamãe não gosta da safinha, dizia ela. A terceira namorada, puxa como me de feio. A terceira namorada, puxa como me de feio. Era filha de colono, briguei pois tive receio. Bem na hora do namoro, o velho sentava no meio. Era filha de colono, briguei pois tive receio. Bem na hora do namoro, o velho sentava no meio. O velho chegava com o facão dessa idade, me olhava e dizia: e daí, tchó, tu vai em casa com o meu filho? Com o meu filho, corta essa, velho. Minha quarta namorada era a primeira na raia. Minha quarta namorada era a primeira na raia. Por ser bastante moderna, o pessoal me encheu de vaia. Briguei porque não gostava que ela usasse mini saia. Por ser bastante moderna, o pessoal me encheu de vaia. Briguei porque não gostava que ela usasse mini saia. Ela gostava de discoteca e eu de fandango. Mas aonde nós ia, ela já chegava mostrando a capa da gaita. Pode? Minha quinta namorada era muito fofoqueira. Minha quinta namorada era muito fofoqueira. Esta me ganhou de luz com cara de sexta-feira. Não quis por ser muito feia, parecia uma caveira. Esta me ganhou de luz com cara de sexta-feira. Não quis por ser muito feia, parecia uma caveira. Na hora do beijo, que terror. E as fofocas? Ela chegava e era aquele tititi e eu dizia: mas para de falar da vida alheia, fofoqueira. Minha sexta namorada, coisa era cabeluda. Minha sexta namorada, coisa era cabeluda. Porque além de ser banguela, coitadinha era beiçuda. Briguei com ela também, por ser muito popozuda. Porque além de ser banguela, coitadinha era beiçuda. Briguei com ela também, por ser muito popozuda.
E que popô! Não te aguento. E os beijos? Pareciam os lábios da minha égua agachada. A sétima namorada quase me matou a míngua. A sétima namorada quase me matou a míngua. Por uma praga de sogra fiquei doente de íngua. Também não deu mais porque gostava de botar língua. Por uma praga de sogra fiquei doente de íngua. Também não deu mais porque gostava de botar língua. Mas também, toda vez que a gente ia, como é que eu vou dizer, que a gente ia pra rua, ela via as pessoas e começava a remedar e botar a língua. Mas para de botar a língua, tu não vê que fica feio? Tu não é cobra nem nada. 10:58. Lojas Estrela, identifica a emissora que você ouve. O seu rádio com informação, descontração e troca de energia no ar. Rádio Cultura 1030. Deixa eu sintonizar na cultura. Neste mês de julho, as Lojas Estrela estão com descontos e prazos imperdíveis para você, colono e motorista. Fogão a lenha a partir de R$186,90 mensais. Caixa de lenha somente R$139,90 mensais. Balcão, pia e roupeiro multiuso, duas portas, somente R$199,90 cada. Cobertor casal dupla face somente R$149,90, várias cores. Mês colono e motorista é nas Lojas Estrela. Venha até nossas lojas e confira. Desconto especiais nas compras à vista ou a prazo, parcelamento facilitado em até 12 vezes. Tamires Mota, consultório de fisioterapia e estúdio de Pilates, localizado na Rua Maria Conceição Monteiro Bento, número 22. Telefone WhatsApp 984-16-2289. Porque com fome não dá. A Rádio Cultura, preocupada com a situação das pessoas que estão sofrendo com a falta de alimentos em sua mesa, vem por meio desta campanha convocar você, ouvinte solidário, para que venha participar conosco. Traga até a recepção da rádio alimentos não perecíveis, como arroz, açúcar, feijão, farinha, óleo, massas, leite, biscoitos ou bolachas. E faça a felicidade de muitas famílias. Você irá concorrer no final do mês de julho a R$400. Participe! Quem tem fome, tem pressa. Amor que não se perde, amor que não se mede, não se repete. Restaurante Cantinho Caseiro, na Rua Teófilo Conrado de Matos, esquina da Sinaleira. Atendimento de segunda a sábado, a partir das 11 horas da manhã, com tele entrega. Telefone 984-63-1640. Associação Educacional e Cultural Canguçuense. Seu endereço na Rua Bernardino de Silva Mota, número 81, na entrada da cidade, uma quadra do Trevo. Telefone 3252-1950 e WhatsApp 984-26-3886 e 984-490740. Neste dia 25 de julho, todas as classes de trabalhadores rendem suas homenagens ao colono e ao motorista. Reconhecemos todos nós a importância destes trabalhadores em todas as atividades. Parabéns, colonos e motoristas, pela passagem de seu dia. Mensagem da Clínica Sorri Fácil. Sorrir é uma conquista. Localizado na Rua Júlio de Castilhos, 949. Telefone 3252-1416.
trabalho realizado pelo colono está presente no nosso dia a dia e é um esforço de famílias que lá no interior trazem para a nossa mesa o alimento que precisamos todos os dias. Aos transportadores, os nossos queridos motoristas, queremos desejar toda a felicidade no seu dia. Mensagem da Agropecuária Quero Quero, localizada à Rua General Câmara, 1367. Telefone 3252-2066. Mesmo enfrentando chuva demais, estiagem, pragas de todos os tipos, falta de uma política agrícola definida e eficaz, o homem do campo continua, dia a dia, a promover o desenvolvimento do nosso país. Conseguem pela sua força e importância no contexto socioeconômico brasileiro, o respeito cada vez maior do nosso povo. Ao colono e motorista, transportador das riquezas do nosso país, os nossos sinceros agradecimentos, o desejo de dias melhores e o reconhecimento por tudo que representam no nosso cotidiano. Mensagem de LM Baterias, localizada na Rua Júlio de Castilhos, 1283. Telefone 3252-2605. Pela passagem do dia do colono e do motorista. No dia 25 de julho, comemoramos um dia especial dedicado a duas categorias fundamentais em nosso cotidiano, os colonos e motoristas. É uma oportunidade de reconhecer e homenagear o trabalho árduo e essencial que desempenham, contribuindo para o desenvolvimento e a prosperidade de nossas comunidades. Uma homenagem do vereador Marcelo Maron, da bancada PTB. Sempre ouve as melhores. Toda hora. As novidades do mundo da música. Esse é o nosso jeito de ser. Cultura. Encontro de sábado. Apresentação: Aline Dannenberg. Isso aí, estamos de volta nesse friozinho, né? Tem um solzinho ali, mas não se engane, hein? O frio tá aí e tá com tudo, né? Nossa convidada já chegou aqui com a gente, a Lud. Bom dia, Lud, tudo bem? Bom dia a todos que estão ouvindo. Nos assistindo. Obrigada. Isso, obrigada. E tu não vai esquecer daquele beijo, né, Lud? Tu não vai te esquecer. Pra quem é que tu vai mandar aquele beijão especial? Pra minha família em Bagé, pra minha mãe, pra minhas irmãs, pro meu pai. Estão te assistindo, né, Lud? Assistindo. Então, a Ludmilla é de Bagé? Isso, sou bagense. Me conta um pouquinho lá da tua cidade, como é que é. Minha cidade é bem agitada, né? Tem... Fria, exatamente, bem fria. O frio te acompanhou, então, né, Lud? Não bem quis fria. Te largar, né? Né? Mas é uma cidade que quem vai gosta, né? Porque o povo é bem, bem comunicativo também, né? Tem bastante, para quem quer movimento, tem bastante movimento. Então, é a minha cidade, não, né? Não, todo conterrâneo diz isso, né? Sim. Na minha cidade não tem igual, né? Tem que defender a cidade. Sim, sim. E como é que tá te adaptando aqui em Canguçu, Lud? Tô me adaptando, tô gostando da cidade, né, do pessoal, mas é, pra mim é bem diferente, né, é menos movimento, né, sim. Então é bem diferente, assim, pra mim, mas tô me adaptando. E a Lud, né, o que a Lud trabalha aqui na nossa cidade de Canguçu? Eu sou esteticista animal, né, tenho uma pet, vendo rações, acessórios, né, tudo para os pets, né? Mas sou esteticista animal, faço banho e tosa, né? Deixar os animaizinhos bem bonitinhos. Isso, isso. E a tosa, Lud, agora nessa época mais fria, assim, funciona normal? O que que tu indica pro pessoal que te procura? Não, a gente tosa, né, no inverno, né? Dá para fazer, não precisamente pode ser uma tosa bem raspado, né? Mas pode ser uma tosa bebê, né? Que deixa eles um pouquinho mais com pelo, uhum. né? E também é bom
pela questão de quando o bichinho tem um pelo mais comprido, né? No inverno, o dono quer botar uma roupinha, né? Sim. Então a gente tosa, faz uma tosa bebê, pra que aquele pelo não surja a nós, né? E tudo. Sim, pra ficar mais acessível até pro bichinho também, isso, né, Lud? Isso, isso. A tosa, então, ali é por conta da Lud também. E o banho isso. também. Os banhos, os nossos pés, a gente tem que tomar bastante cuidado, né? Pra não entrar água no ouvidinho, que aquela coisa pode causar infecção. Tudo isso, a Lud entrega esse animalzinho prontinho pra casa, com todos os devidos cuidados, que exatamente. Não é qualquer um... pode fazer essa administração, né? Lud, tem que ter um cuidado, né? Isso, tem que ter assim, ó. Às vezes o pessoal acha, ah, mas eu vou dar banho em casa, né? Vai ficar a mesma coisa. Não, né? A gente que é esteticista animal, a gente cuida muito do ouvido, né? Sim. Do bichinho, tanto na limpeza quanto na proteção para não entrar água, sim. né? Porque pode dar uma infecção, pode dar uma otite, né? E pode ser grave pro animalzinho, né? Então, a gente cuida ali da proteção do ouvidinho, limpa bem, né? Outra coisa que não pode, que o pessoal, às vezes, quando dá banho em casa, é deixar o pelo molhado, dá né? Dá fungo, né? Isso, dá fungo, dá micose, né? Dá dermatites. Então, a gente tem todo um equipamento e toda uma técnica, né? Para que o bichinho fique bem sequinho, né? E que dê tudo certo, né? E vale a pena levar com um profissional que você confia, né? Saiu tudo às mil maravilhas. Que isso. é complicado o banho em casa. A gente já tentei dar banho na Fiona em casa. Ela não para. Na hora de secar, o barulho do secador, eu não consigo secar direito. Sempre fica uma. Eu digo, não vai pro sol pra terminar. Eu digo, não, não dá. Não dá pra deixar, que dá coceira. O bichinho se tem aquela irritação na pele. Tu acaba gastando muito mais do que um sim. banho né, direitinho isso. um bichinho, né? Também, né, tem a questão das unhas dos animaizinhos. Muita gente tem o costume de cortar, não é de qualquer jeito que se corta. Leva na Lud, que a Lud entrega direitinho, né, Lud? Isso, isso. A unha, ela tem ali uma dimensão ali para te cortar, né? Então, nunca pode cortar demais, porque pode dar uma hemorragia, né? Tem que ter o equipamento certo para cortar, né? Então, ali também é uma coisa... E pode também traumatizar o bichinho, né? Tem alguns sim. bichinhos que não pode cortar tanto a unha, né? Não pode ficar tão curtinha, né? Então, tem toda essa questão que pode traumatizar, pode machucar. Então, sempre é melhor levar num profissional que saiba fazer o serviço, né? Com certeza. Bom dia aqui, pessoal que está nos acompanhando pelo Facebook. Também aqui a pergunta sobre o banho. Gostaria de saber se o banho pode ser dado agora no inverno com a mesma frequência. O que, que tu diz para nós, Lud? Pode ser dado sim, tá? Às vezes o pessoal opta, ah, quero dar banho de 15 em 15 dias ou quero dar banho uma vez na semana. Aí vai depender bastante também do tipo de pelo, né, do bichinho, se né? É mais curtinho, se é mais isso, alto, isso, né? Se é mais curtinho, se mais é mais denso. Alto, se é mais oleoso também, né? Se aquele pelo, que tem alguns pelos que eles ficam mais dias cheirosos, tem outros que não, né? Então, tudo depende, mas pode sim dar com frequência, só que sempre cuidando da temperatura da água, né? E também a secagem, né? Muito importante a hora isso, de secar, né? Isso. A Rosane botou para mim aqui, bom dia, Aline. Sou aqui e quero saber uma pergunta para você. A minha cachorra fica sempre no pátio e, porém, sempre tem pulgas. O que, que a Lud me indica que eu poderia usar nela? Então, ela está sempre no pátio e as pulgas aparecem, né, Lud? As pulgas é uma coisa que inferniza sim, o bichinho. Sim. E também pode causar até ferida no couro cabeludo, pode, ferida, né? Pode causar alergias, né, também. Então, assim, a questão da pulga, o que, que a gente indica? Sempre manter de 30 em 30 dias, né, um remedinho para pulga, né, que dure 30 dias uhum. ou mais, né, que a gente pode botar ali no pelinho, né, ou dar em comprimido. E também, assim, ó, sempre, não, a gente não consegue só tratar o animal, tem que tratar o ambiente também. Uhum. Se tu dá um remédio pro teu cachorro, pro teu gato de pulga, tu também tem que botar um veneno, alguma coisa para tirar a pulga do ambiente sim. também, né? Senão sempre vai voltar. Pode estar no ambiente isso, também, isso. né? Obrigada aqui, então, a participação da ouvinte. Valeu demais. A Elenci Vinkel, a Márcia Machado, o Jason, bom dia. A Neiva, o Selomar Schroeder participando com a gente. E o pessoal que está nos ouvindo, nos assistindo aqui também pelo Facebook, e está ouvindo aqui a Lud, onde é que o pessoal encontra a Lud aqui na cidade de Canguçu? A gente fica na Silveira Martins, 660, né? Aqui no centro mesmo. Bem fácil de localizar. Isso, telefone para contato, Lud.
É o 991-77-7172. E como é que surgiu essa paixão aí pelos pets na tua vida? Foi sempre ou foi ao longo da vida? Foi desde sempre, né? Porque os meus pais, eles são bicheiros também, né? Então, eu sempre fui uma criança criada com gato, com cachorro junto, né? Então, eu sempre, assim, sempre fui criada junto com bicho, né? E sempre gostei. E aí, eu sempre quis ser veterinária, desde pequena. Ah, quero ser veterinária, quero ser veterinária. Mas, porém, quando chegou na idade, né, de ir para uma faculdade, sim, de ir, né, estudar, eu não consegui realizar esse sonho. Aí, peguei e estava com 19 anos. Digo, não, vou ter que fazer alguma coisa na minha vida, né? Vou ter que fazer alguma coisa na minha vida. Aí eu já tinha uma amiga, a Caroline, né? A quem eu sou muito grata até hoje é minha amiga. A Caroline já fazia banho e tosa. E a Caroline estava saindo de um serviço que ia abrir a pet dela e disse, Lude, tu, quem sabe tu não quer aprender a fazer o banho e tosa? Sim. E aí tu fica lá no meu lugar. Eu digo, ué, vamos tentar, né? Gostar de bicho, sim, eu sempre gostei, né? Aí eu digo, não, vamos tentar. Então a Caroline me ensinou tudo, né? E aí, desde então, desde 2013, eu comecei a fazer banho e tosa e nunca mais parei. Te encontrou, né? Me encontrei. Às vezes eu digo, até a minha mãe diz, ai, Lúcia, como é que tu vai falar isso, né? Mas eu posso dizer assim, ó, eu me dou muito melhor com os animais, com um cachorro, com um gato, com qualquer tipo de animal, do que com uma pessoa. Tá em ti, né? Tá em mim. Uhum. Coisa boa. E falar, né? Tem aqui o Sebastião Tati Souza. Bom dia, filha. Estão nos assistindo. É, meus pais. Viu só? Um abraço grande pra vocês aí. Parabéns pela filha maravilhosa que vocês têm. Batalhadora, lutadora, né? Veio pra outra cidade, né? Sim. Deixou a família, veio em busca dos seus sonhos, né? E tá aqui trabalhando. E a Lud, né? É casada com o Anderson Schelin. O que o Anderson Schelin faz aqui na cidade, Lud? O que ele trabalha? Ele trabalha na mecânica. Mecânica Schelin junto com o pai dele, né? Ah, então tá tudo em família, isso, então, né? Isso, isso. Você que precisa aí de conserto no seu carro, mecânica leve e pesada, pode chamar, isso, né? Isso, isso. O Anderson Schelin ali na Conrado Hernani Bento, né? Isso. Ali você encontra a mecânica Schelin do Anderson. E a Lud tá aqui na cidade, então, fazendo esse trabalho maravilhoso. Aqui pra gente que é os banho e tosa. Esteticista animal, é isso? Isso. Que isso. Chique, né, Lud? Que chique. Olha só aqui, a tua mãe botou pra nós, tem muito orgulho de ti, viu? Só muito orgulho da filhona. Obrigada, mãe, obrigada, te amo. Tá lá em Bagé, nos assistindo. Muito obrigada aqui pela participação também. A Maria Silveira, né, tá sem luz. Poder ajudar, agradeço. Tem muitas localidades sem luz, né? Inclusive também lá no Passo do Atalho. Desde quarta-feira, Lud, pessoal sem luz, né? Vamos entrar em contato aqui com a CE, vamos mandar aqui, vamos ver qual é o retorno que eles têm, né? Também o pessoal que já tinha ligado antes pra gente, já tô vendo aqui. O pessoal botou que está restabelecendo energia no local, né? Mas é restabelecendo desde quarta-feira. Não é fácil, né, Lud? Tu sabe, né, que precisa da energia, né? Imagina só, né? Que situação. A Rosane botou parabéns aí para esteticistas da nossa cidade, viu só? Muito obrigada pelo carinho do pessoal aí com a Lud, que tem aí seu banho e tosa. E a Lud, né, tá nos presenteando com banho e tosa aqui, que a gente vai sortear no próximo final de semana aqui. A gente vai fazer um cardzinho de divulgação, né? Você tem seu petzinho aí, tem seu cachorrinho, né? Gato, Lud, como é que é a função de banho em gato? Tu também faz? Faço sim. A questão do gato, que o gato tem que ser desde pequeno, né? Acostumado. Se tu for me dar um gato hoje adulto que nunca tomou um banho na não vida... Não tem nem, né, perigo. Até pego, né? A gente tenta, sim, né? Mas vai ser bem traumatizante pra ele, né? Então, o gato, assim, a gente sempre indica. Começa desde pequeno, desde os, sim, primeiros meses, né? Dando banho, que daí é tranquilo. Acostuma, uma rotina normal, acostuma, né? Acostuma, sim. Gatinho é bem complicado. É bem complicado. Inserir uma rotina nova, assim, na vida, sim, dele. Não, sim, é bem assim, né, Lud? Sim. Os nossos lá não são acessíveis, isso aí. O Tigradinho, sim, até que eu dei uns banhozinhos nele. Mas era, assim, aquele escândalo, sabe? É. Aquele escândalo do começo ao fim. Sim, sim. Deixava dar o banho. Ficava agarradinho, assim, no registro chuveiro.
agarradinho e deixava dar o banho. Só que era o tempo todo reclamando. Acabei desistindo. Não, é bem difícil, não. Assim. Acabei. Então tem que ser desde pequeno. Que é muito desconfortável, o bichinho acaba causando estresse, tem pra secar. Sim. Também. É complicado, tem que ser desde pequenininho pra ele se acostumar na rotina, Sim. né? Também aqui a Marzete botou pra gente, bom dia, Aline, minha cachorrinha tem o pelo bem comprido, eu teria que tosar então para dar o banho? Não necessariamente, né, Lud? Não necessariamente, isso fica muito do dono, né? É, a questão de tosar, se usa muita roupinha, a gente indica tosar, né? Fazer uma tosa bebê para que aquele pelo não embole, né? Porque se ele começar a dar nó, aí sim a gente vai ter que fazer uma tosa, né? Sim. Ou a gente tenta primeiro desembolar todo aquele pelo, né? Mas geralmente a gente precisa fazer a tosa, né? Então, mas vai muito do dono, né? Aqui a Márcia mandou pra gente no WhatsApp. Bom dia, Aline. Minha cachorrinha começou a perder muito pelo depois que foi na pet tomar o banho. O que pode ter acontecido? Será que foi água muito quente? A Lud não vai saber dizer, assim, que ela não viu, né? Mas o que tu diz, Lud, a questão de perda de pelo? Pode ser shampoo? Pode ser algum produto que foi usado? Não, tem toda a questão do tempo também, tá? Que às vezes o pessoal acha, mas meu pet está caindo muito pelo, o que está acontecendo? Toda vez que muda a estação, o pelo do nosso cachorrinho, do nosso gatinho também muda, né? Então, porque eles precisam de um pelo mais grosso, de um pelo mais fino, né? Uhum. Então, sempre muda. Às vezes, nem é questão do banho, tá? Às vezes, é questão mesmo da estação que o bichinho tá se adaptando, né? Mas, assim, se for uma queda específica em algum lugar que tu vê que fica buracos, que tu vê que, né? Aí tem que consultar um veterinário realmente para ver, né, a causa daquela queda, né? Isso a gente pede para a Márcia ter observado, né? Antes de ir para o pet dar o banho, se ela já estava, né, com essa queda no pelinho, que dificilmente vai ser por causa, né, dos produtos usados no bichinho. Também, então, respondida aqui a Márcia, agradeceu. Márcia Suzano, muito obrigada. Também aqui com a gente a Márcia Machado, aqui pelo Facebook. Agradecer o pessoal que está nos acompanhando pelo WhatsApp. A Celane, do Mercado Realeza, sempre com o radinho ligado, né? Ligadinho aqui na Cultura, valeu demais. O pessoal mandando uma foto aqui para mim, bom dia. Que não consegui identificar aqui aonde que é essa foto que mandaram aqui para mim. Agora já escuto o áudiozinho. Também aqui a Suzy botou, bom dia. Também um ponto de referência da pet, viu? Só um ponto de referência, se a Selene quer saber, para encontrar a pet da Lud. Abaixo dos dois colégios estaduais ali, da escola técnica passando e do Mercado Colégio Belo. Estadual. Isso. Logo abaixo do Mercado Belo. Acho que é a esquerda, né, Lud? Isso. À esquerda, você encontra aí a pet da Lud, banho e tosa. Ela é esteticista animal. Valeu demais aí, Celane. Beijo grande pra ti. Lud, eu quero te agradecer muito por ter vindo nesse sábado aqui. Quero que tu passe pra gente também teus horários de atendimento ali. Aline, eu que agradeço pelo convite, né? Por estar mostrando um pouquinho pra Canguçu, né? Do que é o nosso trabalho, né? Que é tão importante, né? Para a saúde do pet, às vezes a gente acha que é só um banho para ficar cheiroso, mas não, né? É a higiene do bichinho, né? E os meus horários são das 9 ao meio-dia, de segunda a sexta, né? E das 2 às 7, né? De segunda a sexta também. Nos sábados, das 9 ao meio-dia e depois das 2 às 6. Um horário bem estendido para atendimento. Isso. Mas super importante, né, Lud? Super importante o pessoal dar uma ligadinha, né? Para te preparar, para esperar, né? Para não dar como também o animalzinho ficar muito tempo esperando. Agora tá frio, né? É importante ligar, né? Isso, assim, eu sempre peço para que o pessoal ligue um dia antes, tá? Para marcar o horário. Até porque o meu trabalho, ele é mais personalizado, né? Sim. Eu prezo muito pela qualidade, não pela quantidade, né? Então, eu gosto de dar atenção a mais para aquele bichinho, né? Para que o serviço saia bom, para que saia bem cheirosinho, né? Para que saia bem como o dono gostaria, né? Então, eu sempre peço porque eu não gosto de ficar com vários animais juntos, né? Então, eu faço um serviço mais personalizado, né? Eu gosto mais da proximidade com o animal, quem vê meus stories, quem vê tem a nossa carinho, página, né? Né? Então, se tu tem muitos, né, durante o dia, tu não consegue dar uma atenção
tão grande criar com aquele bichinho. Isso, né? Isso. Pra se sentir eu bem gosto lá. De criar o vínculo ali com eles, né? Então, o meu serviço é mais personalizado na questão de horários, né? Sim. Então, eu sempre peço para que marque um pouco antes, né? Um dia, dois dias Sim, antes. Para que a gente consiga organizar, né? E atender todo mundo, né? Com certeza. E o animalzinho sente, né? Onde que é bem tratado, sim, que é bem acolhido, sim. né? Ele vai se sentir bem ali na hora do banho, da tosa, né? E fica Sim. bem mais tranquilo para os dois. Para os donos que vão deixar o animalzinho lá. Isso. E para ti, né? Com certeza. Parabenizar muito, Lud. Agradecer muito por ter vindo aqui no nosso programa. Muito útil as suas dicas. O pessoal já aproveitou aqui para fazer umas perguntas, né? E sábado que vem a gente vai ter sorteio um banho da tosa aqui da Lud. A Fiona também já vai lá visitar a Lud, né? Vou fazer uns stories da Fiona lá. Sair bem cheirosinha. Quero te agradecer muito e te parabenizar por esse trabalho maravilhoso que tu tem, uma pessoa maravilhosa que é a Lud, que conversou aqui com a gente. Fica sempre à vontade. Quando quiser vir de novo, dar umas dicas, fica à vontade, viu? Muito obrigada pelo convite, Aline, muito obrigada mesmo. Foi um prazer estar aqui com vocês, falando um pouquinho do meu trabalho. Muito obrigada. Fonsequinha, tu sabe que tem a foto agora, né? Nossa famosa foto, é com ele a foto. Tem música no programa, pode botar música aí pra nós. Antigamente, ver um recomeço do que teve fim. Ao vê-la eu tive a certeza que a dúvida acabou. Chorei, mas sorrindo doeu, mas passou. Você está viva, mas morreu pra mim. O tempo me abriu os olhos, me fez despertar. Ninguém é cego a vida toda, podendo enxergar. O nosso romance acabou num passe de mágica. Fomos personagens dessa história trágica. Fomos namorados, hoje somos ex. Foi muito melhor ficar sem do que ficar com. Tentar foi um erro, acabar foi bom. Quem gosta por dois, padece por três. Eu tenho a emenda pra juras e você quebrou. Que a gente parou. Eu era refém do teu corpo, você dos meus beijos. Se sobrou ciúme, se faltou desejo, agora é passado, é contar pra quê? Estamos novamente livres em novo endereço. Toda liberdade tem que ter um preço. Eu ganhei a minha perdendo você. Você não é mais minha diva, nem eu sou teu Deus. Você não é mais minha ninfa, nem eu sou teu Deus. E a gente partiu dividindo um nós por dois eu. O nosso romance acabou num passe de mágica. Fomos personagens dessa história trágica. Fomos namorados, hoje somos ex. Foi muito melhor ficar sem do que ficar com. Tentar foi um erro, acabar foi bom. Quem gosta por dois, padece por três. Eu tenho uma emenda pra juras e você quebrou. E o tempo não para por causa que a gente parou. Eu era refém do teu corpo, você dos meus beijos. Se sobrou ciúme, se faltou desejo, agora é passado, é cola pra quê? Estamos novamente livres em novo endereço. Toda liberdade tem que ter um preço. Eu ganhei a minha perdendo você. Você não é mais minha ninfa, nem eu sou teu Deus. E a gente partiu dividindo um nós por dois eu. Você não é mais minha ninfa, nem eu sou teu Deus. E a gente partiu dividindo um nós por dois eu. Chicão dos teclados ao vivo.
11:26. Você está na melhor. Cultura. Cultura. A FUBRA. Inverno sem passar frio é na FUBRA. Estufa Salamandra Preta Velax, 12 vezes de 99,70 sem entrada. Fogão a lenha Vitrinox MHD, 12 vezes de 697,90 sem entrada. Compre na loja ou no site lojasafubra.com.br. A FUBRA, sempre com você. A FUBRA. Ofertas para o final de semana do Supermercado Eling do bairro Isabel. Confira: chuleta bovina R$ 33,90 o quilo, costela minga bovina R$ 26,80 o quilo, coxa sobrecoxalar sem dorso R$ 6,79 o quilo, batata bem Brasil tradicional 2 quilos R$ 24,99, empanado de frango perdigão 100 gramas R$ 1,49, pepino Oderiche em conserva 300 gramas exceto fatiado R$ 9,99, leite UHT Santa Clara 1 litro 4,29. Torta fria 27,90 o quilo. Refrigerante Charrua 2 litros 3,99. Quentão Colina 1 litro 9,99. Cerveja Cristal 473 ml 2,99. Cerveja Heineken 473 ml 5,29. Ofertas válidas no Supermercado Eling do bairro Isabel. É pra sair com o carrinho cheio. Em cada alvorecer, vocês enfrentam os desafios impostos pela natureza, seja o calor escaldante, a chuva incessante ou as pragas que ameaçam as lavouras. Mas com determinação, sabedoria e uma paixão inabalável, vocês seguem em frente, cultivando e transportando alimentos que sustentam nossas famílias e enriquecem nossa cultura. É por meio de seus esforços incansáveis que podemos saborear a abundância que a terra generosamente nos oferece. Uma homenagem da Rádio Cultura M1030 a todos os colonos e motoristas pela passagem do seu dia 25 de julho. Banda Estrela do Som, Colônia Rincão da Cruz, 8º de Pelotas. Telefone 984-312146 com o Maldonado ou com o Vavá no 984-084836. Ruralnet Telecom é uma empresa especializada em internet rural, na metade sul do estado. Em Canguçu você encontra a Ruralnet junto à Eletrônica Triângulo, representante autorizado. Telefone 3252-4098 ou através da central de atendimento da Ruralnet 31-99-89-32. Aqui toca tudo o que você quer ouvir. Sintonia total com você. Cultura. Cultura. Encontro de sábado. Apresentação: Aline Danenberg. Isso aí, estamos de volta ouvindo a história do Fonseca, né? Deus o livre, né? Botar a correr. Essa é muito boa, nunca tinha visto essa. Botar a correr depois de um banho. Tu, vamos dar um banho em ti e te botar a correr? Não, é coisa de Fonseca, né? Recadinho da consultório de fisioterapia e estúdio de Pilates, Tamires Mota, vai estar conversando aqui no programa Cultura Notícia, quarta-feira que vem aqui ao vivo com a gente. Conversando aqui sobre os atendimentos dela, né? Que tem também os traumas em geral, fraturas, pós-operatório, fisioterapia motora, respiratória, liberação miofascial, massoterapia, entre outros atendimentos que você tem ali na clínica. Atende, inclusive, a domicílio, claro, na sua casa aí, a Tamires Mota vai até você. Pilates personalizado para cada pessoa, correção postural de crianças, idosos, gestante, atendimento personalizado para cada pessoa, horário flexível,
flexível, turma reduzida e fácil estacionamento. Localizada na Rua Maria Conceição Monteiro Bento, número 22, descendo ao lado do consultório da doutora Jandira. Telefone WhatsApp 984-16-2289. Não fique mais sentindo dor. Entre em contato, agende uma avaliação sem compromisso e gratuita com a fisioterapia ou aula de pilates experimental Tamires Moto. Um abraço grande aí para Tamires. Beijo enorme para ti, Tamires. Banda Estrela do Som, lembrando hoje, né? Tem Mocotó, né? Tem Mocotó no Posto Branco. Banda Estrela do Som. E a Coxilha dos Campos, restaurante Café Colonial, agora, dia 29 de julho, é a inauguração. Você que procura, né, um descanso para a cabeça, tá aí, hein, tá aí. Comida muito boa. Coxilha dos Campos, restaurante Café Colonial, tudo artesanal. Sábado, o Café Colonial vai ser das 11h30 às 19h. Domingo vai ter almoço com churrasco na brasa, a partir das 11h30 às 14h. Café Colonial, das 15h às 19h. Fácil de você encontrar ali, a 3 quilômetros do posto de gasolina Betim, na estrada da Nutriza, né? Posto da rótulazinha de terra ali, bem próximo ali à pista de velocross do Zé. Você encontra aí Coxilha dos Campos, restaurante Café Colonial, tudo artesanal. Dia 29 de julho tem a inauguração. Não servimos apenas refeições, mas sim emoções. Telefone 999-87-5952. Coloque aí na sua agenda, dia 29 de julho. E a gente da Rádio Cultura vai estar lá mostrando esse espaço maravilhoso para você. Lembramos que dia 12 de agosto de 2023 tem um delicioso mocotó na comunidade São Lucas da Florida. Pode ser consumido no local ou levado para casa. Valor R$ 15,00 o prato. Telefone 997-09-77. Pessoal do Facebook, a Tereza Quevedo, bom dia! Tereza Ribeiro Quevedo, do Passo da Barca, interior de Canguçu. Alô, pessoal que está nos ouvindo aí, nos assistindo, valeu demais, beijo grande aí. Pessoal do Passo da Barca, interior de Canguçu. A Tarsila Moreira, bom dia, Tarsa, tudo bem contigo? Valeu demais a participação. E o pessoal lá de Bagé, que continua nos assistindo aqui, um beijo grande. Muito obrigada pela companhia de vocês aqui no programa Encontro de Sábado. A gente conversou com a Ludmila, ela é esteticista, banho e tosa. Telefone aí da Lud, para você agendar seu banhozinho aí no seu pet. 991-77-71-72. Fácil de você encontrar ali abaixo do Mercado Bela, passando a Escola João de Deus Nunes. Também tem que dar um alô pro pessoal da loja Primavera, que está nos ouvindo. Pessoal da loja Primavera, as gurias aí ligadinha no programa, né? A Cristiane, a Solange, a Marli, ali da loja Primavera. Beijo grande, Marli, e para a Cris e para a Solange, da loja Primavera Tecidos e Decorações, hein? Beijo grande para vocês, valeu demais. Também tem um recadinho aqui. Segunda-feira, né, tem um ao vivo da loja Quero Quero, que tem o segundaço, início da campanha de aniversário. Fiquem ligadinhos aqui na Rádio Cultura. Também o Guga Silva está na escuta. Bom dia, Guga. Valeu demais a tua participação. E agradeci muito a todos os ouvintes que estão ligando para a gente, que estão participando. Pessoal que está sem luz, vamos tentar entrar em contato com a CEA desde quarta-feira. O pessoal sem luz, né? Sem luz. Agradecer demais os nossos patrocinadores do programa Encontro de Sábado. Fonsequinha, tem mais música boa na sequência, que a gente tem um recadinho também da mensagem do Colônia Motorista, não podemos apertar o nosso horário, então tá contigo aí, Fonseca, para te poder te organizar. Aô, coração apaixonado, é hoje que eu bebo todas, que te passo meu contato. Agora que volto a te encontrar, sorrio de novo. A luz de uma bela cidade nos uniu. E
Esse amor um dia foi pra longe. Nunca é tarde pra recomeçar, ainda te quero. E quero saber se teu amor não morreu, se ainda o leva contigo. Quero saber de ti, quero saber se tens vontade de continuar. Quero saber se estando longe pensou em mim. Nada me importa porque quero voltar a te amar. Te falarei de mim, de todas as noites em claro que eu passei, olhando a tua fotografia na solidão. Agora eu estou sorrindo porque estás aqui. Olha, eu sinto medo, olha o meu corpo, não tenho nada. Olha, quero seus beijos e teu olhar. É o mais bonito na minha vida e em minha alma. Tu és quem minha vida sempre esperava. Quero saber de ti, quero saber se novamente vai me amar. Quero saber se estando longe pensou em mim. Nada me importa porque quero voltar a te amar. Esqueci do teu amor tão puro e tão belo. É como um instinto que Deus deu pra nós, pra fazer o mundo mais belo. Jurei diante de Deus te querer, jamais me arrependo. Enquanto existir a luz do sol, te amarei. Esse amor que eu sinto é eterno. Porque sei que de tanto amor ressuscitarei. Não sinta medo porque sempre te adorarei. E saibas que meu coração viverá por ti. Tu sentirá por mim o mesmo amor que também levo em meu coração. Porque se sente apegado com a ilusão e sente sempre a ternura que eu te dei. Olha, não sinta medo, sentiu minha falta. Sei que me queres. Olha, está dizendo com teu olhar. É o mais bonito na minha vida e em minha alma. Tu és quem minha vida sempre esperava. Quero saber de ti, quero saber se novamente vai me amar. Quero saber se estando longe pensou em mim. Nada me importa porque quero voltar a te amar. Cultura. Cultura. Macro Atacado Krolov informa a hora certa. 11:40. 1, 2, 3. No Krolov tem oferta bombástica outra vez. Coxa consome coxa Larugue Bom, 5,78. Leite Terra Viva, 3,78. Carne moída de segunda, 20,99. Queijo mussarela, latte passos ou Terra Viva, 27,99. Krolov, sempre fazendo parte da sua vida. A Clínica de Ortodontia Dr. Paulo Wemick faz sua homenagem ao colono, este que valoriza o seu chão, mesclando sabedoria e trabalho com a força da natureza, a fim de produzir frutos aos seus semelhantes e ao motorista que se alia a esta produção, levando estes frutos até a mesa dos lugares mais longínquos deste país. Neste 25 de julho, recebo nossa justa homenagem, um oferecimento do Dr. Paulo Wemick, cirurgião dentista, especialista em ortodontia e ortodontia facial, e de sua equipe, na rua Monsenhor Jacob 33, telefone 3252-3339.
O nosso país tem no colono e no motorista a certeza de que sempre terão as riquezas oriundas do trabalho, tanto na terra plantada como dos quilômetros rodados. Na data tão especial, que é o dia 25 de julho, queremos que o sucesso esteja presente em todos os dias de suas vidas. Mensagem do Dr. Adriano Telesca Mota, advogado, com escritório na Rua Júlio de Castilhos, 1237. Telefone 3252-1503. De maneira firme e forte, o colono e o motorista, trabalhadores que homenageamos na passagem de mais um 25 de julho, mantém-se determinado.